Mas não tem manga. Não, acho que não é manga, não. Parece que é abacate, é um pé de abacate. Ô, quiosque. Vai tá minha esposa. Olha o sol como tá, gente. Tá queimando. Pé de coco. Não, que eu vou tirar as coisas. Tô perguntando se vai chocar. Aqui tem esterco de cavalo. Isso, você vai deixar o carro aí? Eu acho que você não devia deixar aí. Pode deixar aí. Não. Tá bom. Cadê o irmão Davi? Ele não tá aqui? Ah, tá lá, ó. Eu tô chegando e gravando. Olha lá o pescador lá. Cadê o pescador? Lá atrás, ó. Quem que é? Olha o pescador lá. Fala um oi aí, irmão Davi. Tô gravando. Pegou muito peixe? Estão batendo fora do quiosque. Minha esposa ali, ó. Então, amor, vamos lá. Mãos à obra. Ai, ai. Vai pegar água aqui, né? Não sei, vou ver. Olha lá o quiosquinho. Olha o sol, gente. Como que tá? Muito quente. Deixa aí que eu pego. Tem que deixar mais leve. Vamos chegar mais pra frente. É mais esterco. Ah, gente, eu vou levar um pouquinho de terra quando eu for. Um pouquinho de terra debaixo daquele pé de manga lá. Lá na frente, uma terra boa. Ah, sim, ó. Hoje eu vou mostrar para vocês como que tá os pezinhos de mamão. Vamos ver se o Bruno e o irmão Davi, se eles cuidaram dos pezinhos de mamão. Vamos ver. Vocês viram aí no outro vídeo que eu fiz, que eu plantei umas sementes de mamão nos copinhos descartados. Vamos ver como que tá. Hoje eu vou plantar também por aqui em volta. Vamos ver como que tá aqui. Já pensou se dois gordinhos caírem aqui dentro? Eu e meu marido? Eita, caiu um pedaço daqui? Olha o barquinho. Olha o barquinho. Aconteceu aqui, irmão Davi? Caiu aqui o... Não, não atirou, não. Ele sobe o barco e desce aí. Ah, entendi. Aqui ele sobe o barco e desce o barco aqui. Por isso que tirou a travinha daqui. Assim, ó. Depois eu vou arrumar tudo e depois eu volto com vocês mostrando como que ficou. O Bruno hoje não tá, parece? Aí chegou eu e meu esposo. Agora o irmão Davi tá aqui. E eu vou limpar e organizar aqui, deixar tudo arrumado. Olha, gente, como que tá os pezinhos de mamão. Eu vou tirar algumas mudinhas pra plantar. Depois vocês veem.
Agora já é bem tardinha, já é... Ah, nem sei que horas são agora, mas já tá escurecendo. Olha lá, como que tá. É, eu já terminei o serviço, só falta dar uma organizadinha lá. Porque o irmão Davi, ele tava organizando a geladeira. Eu deixei ele organizar a geladeira, porque depois é ele que vai mexer lá, né? E ele vai saber onde tá. E aí eu tô queimando o lixinho ali, ó. Perto do banheiro ali, ó, tô queimando o lixinho. E agora eu vou plantar as mudinhas de mamão. Estão todas aqui. E vou plantar aqui em volta. Depois eu mostro para vocês aonde que eu plantei as mudas de mamão. Tá bom? Tá uma tarde bem gostosa. Lá tá lá meu esposo. Lá na frente. E tá o irmão Davi lá. Muito bonita a tarde aqui. Então vamos lá pro vídeo. Terminar o vídeo. Se você já gostou, compartilhe aí, tá? Com seus amigos. E tem mais dois vídeos desse daí já no YouTube aí. Se vocês quiserem assistir, vão lá. E agora eu vou plantar aqui as mudinhas de mamão que eu plantei naquele dia, a sementinha nos copinhos descartáveis, né? Depois eu mostro pra vocês aonde que eu plantei. Aqui as mudinhas, tá lá o enxadão. Vamos lá. Olha, gente, a gente já plantou as mudas. Deixa eu ir aqui mostrar para vocês. Plantamos algumas, não plantamos todas, não. Pegamos as melhorzinhas. E já plantei aqui, beirando as mudinhas do mamão. Vamos ver, na hora que tiver grande, aqui ó, uma aqui. Na hora que tiver grande, aí a gente vem aqui e mostra as que foi pra frente, né? Que algumas não vai. E cansei. Agora eu vou terminar, ó, plantei outra aqui. Plantei no copinho mesmo, só abri um pouquinho o copinho, que aqui fica pertinho da água, tá vendo? Então, quando não tem ninguém para jogar água, então já vai puxando a água. Ai, tem mais para lá. Deixa eu ver aqui. Eu ia plantar aqui, mas aqui fica debaixo das árvores, não dá certo. Ixi, ó. Bem pra lá, a gente plantou. Só que lá, tá escuro agora, já tá de noite quase, né? Então, lá eu não vou mostrar, não. Olha, aqui o meu esposo plantou uma aqui, ó. Mas não sei se vai, porque aqui tá, a terra tá dura. Então, bem pra lá, ó. Até eu ia pegar a terra pra me levar dessa terra, mas já tá assim, ó, tempo. E eu tenho medo de pisar nessas folhas secas. Aqui é um pé de acerola. Já peguei uma acerola dele, é bem docinho. Meu esposo tá pra lá, mas o irmão Davi tá terminando de plantar lá. E eu vou aqui, eu vou terminar de organizar aqui, porque ele já organizou a geladeira. E eu vou terminar o restante. Lavei aqui tudo, ó. Olha como que tá uma tarde bonita. Olha a lua lá. Muito linda, né? Juntar as coisas aqui pra nós ir embora.
Olha, gente. Quê? Que foi, amor? Hã? Um ninho? Ah, que lindo. Então, aí a geladeira já tá organizada. Eu tô com a mão suja. Ó, o irmão organizou todas as coisas que ele usa pra pesca. Quando ele vem pescar, ele já organizou tudo. Eu falei pra ele organizar porque... Ó, congelador aqui. Porque depois fica fácil pra ele mesmo achar, né? Ali em cima também ele organizou. Aí eu vou dar uma arrumadinha aqui na pia. E uma ajeitadinha aqui na mesa. Pra nós ir embora. Já já eu volto com vocês com o resultado. Ai, gente, já limpei a geladeira. Olha, tá limpinha. Só falta organizar as coisas. As coisas tá aqui em cima da mesa. Tudo bagunçado, mas vai ficar bem arrumadinho. Aqui é um quiosque, é lugar de pesca. Tem câmera, tem internet. Já arrumei o armário, lavei, né? Vou lavar o chão, depois eu volto com vocês para mostrar como que, que ficou. Aqui embaixo dessas taubas, corre a água daqui, ó. Tá vendo? Então, vai ficar tudo arrumadinho, ó. Essas coisas eu vou tudo pôr no lugar. Tá bom? Daqui a pouco vai estar tudo pronto. Dentro dessa caixa tem todas as coisas daqui do congelador, que é isca de pesca, essas coisas, né? Aqui ele coloca outras coisinhas também. Sei que a geladeira fica cheia. E olha como que tá esse sol. Lindo, maravilhoso essa tarde. Muito gostosa. Olha. Meu esposo tá lá. O irmão Davi também. Eles foram ali na frente. Ali tá meu carro, nosso carro. Lá tá o carro dele. E uma tarde muito boa aqui. Trabalhando aqui devagarzinho. Tá gostoso. Ó, as coisas tudo vai voltar nos lugares. Aqui tem um barco. O irmão Davi já fez um cafezinho aqui, né? Já tomou o café. Olha aqui, ó, o cafezinho que ele fez, fogãozinho. Então, é isso aí. Até daqui a pouco. Como que tá? É, tá bem de noite. Agora nós tá indo embora. Terminamos o serviço. Ficou tudo bonitinho. Olha, o barquinho. Tchau, barquinho. A cadeira ficou aqui, ó. O barquinho com meu filho. Olha, a pia ficou assim. Olha ali, ó. Ele tá até com saudade. Olha aqui o armário, o irmão Davi, ele colocou em ordem o armário. Eu limpei e meu esposo me ajudou e ele organizou. Acho que amanhã. Isso aqui é coisa de rancho, ó, tudo bonitinho. Tudo lavadinho. As mudas ainda ficou aquelas, nós plantamos um bom tanto. A geladeira já mostrei pra vocês como que ficou. E olha lá. Já tem estrela lá no céu. Nós está indo embora agora. Então, a visão é essa. Dois cansados lá. E aquela caixa meu esposo vai levar. Lá o meu garrafão de água.
Então, ficou tudo ok. Vocês viram a mesa como que ficou bonitinha? Lá vem as churrasqueiras, é que tá escuro também, não dá pra ver. Mas nunca foi ficado por copo. Ó, minha bolsa, isso aqui é meu. E já estamos indo. Então é isso aí, gente. Se vocês gostaram do vídeo, comenta, compartilha, deixa o joinha de vocês. E o outro dia eu venho aqui comer um churrasco. Meu irmão tá gravando ali também. Meu pai também tá gravando ali. O marido dela por aqui. Churrasqueira tá um brinco. Tudo limpinho, tudo maravilhoso. Não, Davi, e aí, gostou do serviço? Então tá bom. Então fica com Deus e tchau.